fazem. Sim. Antes da gente falar de como surgiu a tua ligação com a aviação, eu quero saber o seguinte. Se eu deixar a porra do meu celular ligado o voo inteiro, não dá interferência nenhuma. Fala pra mim. Mas você já começa assim? Eu quero saber. Primeira coisa, eu te trouxe pra isso. Os caras mandam desligar modo avião. O celular não evoluiu o suficiente? Evoluiu. Essa regra, essa lei, digamos, ela veio desde a época que os celulares eram aqueles tijolões que emitiam uma radiofrequência muito grande. Sim, ok. E interferia com os comandos do avião. Tá. Não o comando, mas com a parte eletrônica do avião. Hoje em dia isso não acontece mais. Então, se você esquecer ligado, o avião não vai cair por causa disso. Tá? Mas por que pedem para desligar? Porque pode ser ter um Zebu que tem esse celular. Não. É para as pessoas prestarem atenção no que a comissária está falando. Porque na hora avião é extremamente seguro, mas não é infalível. Aí tem uma hora que vai evacuar ali o avião. Não que ele vá fazer cocô, mas... Sim, entendi. Não, o avião saiu da pista e precisa evacuar. E ninguém sabe mais como é que sai do avião, porque estava no celular jogando Candy Crush, entendeu? É por isso. E aconteceu, inclusive na China, aconteceu um lance interessante, que o avião precisou ser evacuado na pista ali, emitiram o sinal de evacuação e todo mundo tinha que sair pelas escorregadeiras. E alguns passageiros chineses que não prestaram atenção saíram pela asa. E tudo bem sair pela asa, porque tem uma saída de emergência na asa. Mas você tem que sair pela asa e ir para trás da asa, que é um lugar mais baixo, e descer como se fosse um tobogã pelo flap. E as pessoas estavam descendo pela frente, aí vários se machucaram gravemente, porque pulavam de um lugar bem mais alto do que o que deveria, porque não prestaram atenção. Entendi. Entendeu? Mas assim, mesmo eu prestando atenção, na hora do desespero, deve ser muito difícil também, né, cara? Eu nunca passei, por uma situação de emergência assim. Mas deve ser bem, bem difícil. Você acaba conhecendo pessoas que passaram por essas circunstâncias, assim? Pessoalmente, eu não conheci ninguém, porque é um evento muito raro. Assim, apesar de ter um acidente aéreo, você fala? E também esse tipo de incidente, que é uma evacuação numa pista, por exemplo. Ele é muito noticiado e as pessoas ficam com a impressão que isso acontece bastante, mas na verdade é um evento muito raro. Eu não conheço ninguém que tenha passado por isso e eu estou há 35 anos na aviação. Então o avião ele é um método de transporte seguro, Lito? Ele é o mais seguro que tem. Existe uma estatística que fala que só o elevador é mais seguro. E eu disputo isso, eu falo, não, o avião é mais seguro, porque o avião, a imprensa está em cima o tempo todo. O elevador caiu ali, ninguém fala nada, não sai nem em lugar nenhum, então... Provavelmente o cara que apertou no botão errado, abriu na hora errada, a culpa é dele. Morreu porque é trouxa. Ele não olhou se o mesmo estava no andar. Isso mesmo estava no andar, exatamente. Quantos anos eu não tive medo do tal do mesmo, cara? Então, olha aí, a loira do banheiro e o mesmo. Exatamente.